Não, como é? Os caras meteram louco demais, véio. Que é isso? Aí eu caio aqui, perco, eu volto desde o início. Game over. Acabou. Isso é grande, hein? Opa! Foi full satisfatório essa daí. Valeu. Nossa, só espero que não dê nenhuma cutscenezinha, tipo, diferenciada que exija mudar o mod. É. Musiquinha. Ah, tá louco. Fiquei cego. Tô Tô cego. cego. É o shake. Eu achei que fosse uma vozinha da Fia agora, velho. Você ouviu isso? Ouvir. Nossa, que Que brabo, velho. forte, que forte, que forte, hein? Olha, muda. Nunca ouvi essa música antes, velho. Tá doido, velho. Nossa, e dá pra colocar ela de volta ali? Mas salva antes se for colocar. Pois Pelo é. amor de Deus. Será que é pra Ah, eu fazer acho de que novo? é. É, se quiser, tipo, fazer de novo, né? Nossa, quem vai querer fazer isso de novo? É um psicopata, Né? velho. Tá doido, velho. Até salva mais uma vez aqui, ó. É, vai que dê. Aí. Ah, tá. É, então é só isso. Nossa, nunca mais. Vai Ó. se fuder, velho. Nice demais, velho. Agora ela tá full topada ali, ó. Tá louco. Mudou até o íconezinho dela. Olha lá. Ela Até a brilhadinha. descrição dela. Start self made will. E o barulhinho da fita veio. Não esperava, não esperava. Forte demais, velho.